bordo de Portugal. Venham daí comigo nesta viagem. De norte a sul do país. Portugal recebeu-nos como reis. E uma vez chegados a esse país maravilhoso, é bem provável que nunca mais nos queiram acima. Mas antes de descolarmos, é importante lembrar... Para evitar a queda de objetos. Mantenha sempre os corredores desimpedidos, bem como as primeiras filas e as saídas de emergência. Puxa a máscara, aplica-a sobre o nariz e a boca. Ajusta o elástico à volta da cabeça e respire tranquilamente. Antes de ajudar os outros, coloque a sua máscara. Nas casas de banho também existem máscaras de oxigênio. Debaixo dos assentos. Só deve ser insuflado depois de terminar o avião. Para que consiga apreciar em grande forma tanta beleza natural, os aviões da TAP não é permitido fumar, nem mesmo cigarros eletrônicos. Felizmente, neste avião, os equipamentos eletrônicos podem ser usados, desde que esteja em modo de voo ou equivalente, e a função Bluetooth esteja...